Oi pessoal, bom dia, todo mundo bem? Todo mundo na paz de Cristo? Pessoal, hoje nós estamos aqui, eu vou ali agora pôr uma ração para as vaquinhas e vou mostrar aqui um pouco da paisagem para vocês. Vocês estão vendo que já está mudando a paisagem, tá vendo gente? Está começando a secar, mas é assim mesmo, a gente já está acostumado e por isso que a gente tem que se preparar, né? Para agora no verão, tratar dos bichos, né? Dar uma ração, que é para eles não sentirem muito, né? Porque se você não tratar nessa época agora, que principalmente mês de julho, agosto, que nós já estamos no final de junho aí já, então julho e agosto é bem puxado, gente. Aí você tem que dar um trato mesmo para os animais, porque senão eles perdem peso demais. Judeia, né, dos bichinhos. Então a gente já está acostumado, a gente já vai se preparando durante o ano aí para essa época, a gente sabe que tem que dar ração, que tem que comprar ração, né? Então, eu vou estar mostrando para vocês aqui agora, tá? Eu vou levar a ração lá para as vaquinhas Senepol que eu comprei, e vou estar mostrando tudo para vocês, tá? Olha só, pessoal, elas estão tudo aqui já esperando a ração, tá vendo? Já amanhece o dia tudo aqui, tá vendo? Ali tá o da mata. Hein? Oi! Tá todas aqui esperando a ração. Então, deixa eu abrir aqui. Olha, pessoal, tá vendo essa pretinha? Que coisa mais linda. Essa é uma Albertine, tá vendo? Eu comprei ela também. Vou deixar ela aqui junto com a Senepol. É uma fêmeazinha, tá vendo? Já tá, não sei se tá dando pra vocês verem ali, ó. O brinco. Mostrar para vocês. Olha, todas elas agora estão com brinco, tá vendo? Cara da mata. Olha só, gente, tá vendo aqui? Queria mostrar para vocês que o brinco tá personalizado. Não sei se vocês viram. Olha lá, Chácara Paraíso da Prata, tá vendo? Vem cá, neguinha. Estão aqui só esperando, gente, a ração. Essa aqui é uma das novilhas Senepol que eu comprei, gente, tá vendo? Ela tá começando a mojar já. Eu acho que esse mês agora ela pare. Começando não, ela já tá mojando já tem uns dias. Calma da mata, que eu vou botar a ração. Calma da mata. Um momento. Olha só, pessoal. Vem, mãe. Essa aqui também, gente, é lerdinha. Essa aqui eu comprei ela do meu vizinho. A mãe dela é muito boa de leite. Ela é fia de uma girolanda com boi Senepol, tá vendo? Aí eu comprei ela porque a mãe dela é muito boa de leite. Eu vi lá, a mãe dela. Olha, pessoal, estão todo mundo aqui esperando a ração, tá vendo? Coloquei a ração no coxo. Ele não deixa nem eu colocar devagarzinho para vocês verem. Mas tá vendo? Eu coloco aqui, gente, essa época. Olha, olha. Que é isso, rapaz? Tá brabinha, hein? Olha. Tá vendo aí, gente? Ó. A ração é milho, é farelo de soja, vou lembrar aqui mais, gente, são vários ingredientes, mas eu tenho a receita dessa ração, gente, lá no canal, tá? Se vocês procurarem lá, vocês vão ver que eu tenho a receita. É farelo de milho, farelo de soja, núcleo, tá vendo? E eles gostam dessa ração, viu, gente? Eles amam. Mas quem não gosta, né? Essa época, ainda mais essa época que o capim tá começando a secar. Então os bichinhos ficam tudo sente mais uma fome. Né? Uma fome a mais. Então a gente complementa com a ração. Eu sempre como eu falei ali anterior, eu sempre me preparo para esses. É junho, julho e agosto, que é os meses mais puxados. Então eu já me preparo para dar ração para eles. E eu tô vendo hoje para ver se eu consigo comprar um silo. Um silo de abacaxi para ajudar também aqui na ração, né? Para eles comerem. Eu vou passar para cá. Ali tá o pretinho é meu amigo velho, não me larga, né, companheiro? Como é que você tá? Dá um oi aqui pro pessoal, dá? Vem cá, vem. Dá um oi. Fala oi, pessoal. Aqui tá o bebedouro, gente, limpinho. E eu queria agradecer também um seguidor, gente. Ele me deu uma ideia maravilhosa. Ele falou que a água estava muito... O bebedouro estava sujando muito.
E ele me sugeriu para pôr uma pedrinha de enxofre na água. E eu coloquei. Nossa, gente, que foi uma boa ideia. Aqueles mosquitinhos que ficam por cima da água, sabe? Eles desapareceram todos. Graças a Deus. Quero te agradecer aí, amigo, pela ideia maravilhosa, viu? Que Deus abençoe sua vida. E além do enxofre, gente, eu tô conseguindo umas tilápia para me pôr dentro dos bebedouros. Que aí a tilápia, esse lodozinho que vai ficando nos bebedouros, ela vai comendo, né? Aí a gente complementa, põe uma raçãozinha para elas também durante o dia, né? É para elas estarem comendo. Aqui tá a Nescau. Gente, vocês acreditam que ela nem come? Ela fica aqui me esperando para me fazer um carinho nela. Vem, neguinha, vem. Vem cá, nenenzinha. O que, que foi que você tá vendo? Hein? Olha o tanto que ela gosta desse carinho. Ela deixa de comer a ração, gente, para ficar aqui. Para me ficar carinhando ela. Não sai. Oh, esse neguinha bonitinha. Olha só. Eu vou mostrar ali para vocês, gente. Que além de dar ração, eu também dou uma molhadinha nela. Não teve como mostrar molhando, porque não tem como eu gravar, né? Segurar o celular e molhar. Mas vocês vão ver que ela tá um pouquinho úmida. Não é molhar, até ficar molhadinha, molhada não, gente. É molhar só para baixar um pouco o pó do milho. Porque o pó do milho, ele entra nas narinas aqui das vacas, né? E fica ruim. Tem hora que elas tossem, fica fazendo esse tipo assim, sabe? Então eu molho um pouquinho, que eles comem com mais vontade. Tá vendo? Essa já é uma ração já de baixo consumo, gente. Ela não é... Eles não comem ela tanto, porque ela já tem um pouquinho de ureia, né? Então, eles comem menos. Porque essa ureia já ajuda eles a comer essa palha seca, tá vendo? Que é a ureia pecuária. Não é ureia agrícola não, gente. Pecuária. Aí vocês estão vendo aí o gadinho, ó. Tá tudo bonitinho, gordinho, bem tratado, graças a Deus. Deus tem dado condições para mim tratar dos meus bichos. Cuidar deles direitinho, é, né, não negligenciar, né, tem gente que quando chega essa época o animal faz até dó, gente, de ver, eu vejo uns aí que acaba o pasto, tudo, e eles não dão uma ração, não dão nada, e espera chover para brotar tudo de novo, aí é prejuízo também, né, o cara não calcula, mas é um prejuízo, que tudo que você ganha no inverno, que é a época da chuva aqui, que o capim tá verdinho, você perde no verão, então... É por isso que eu sempre cuido. Meus animais é pouquinho, mas eu prefiro ter 50 do que ter 100, 150 e magro, feio, então maltratado. Então eu prefiro ter menos e ter qualidade. Ver os bichinhos comer direitinho, tratando deles tudo bonitinho. Lá em cima tem três que elas ainda não estão acostumadas, gente. São três novilhas que eu comprei também de um vizinho meu aqui. Elas são cinco, eu comprei cinco, né? Que é essa pretinha que eu mostrei pra vocês. É essa aqui não, gente, perdão. Ela é a outra que eu comprei, parece demais com essa aqui, mas ela é um pouco mais escura. Vocês estão, é essa aqui, ó, tá vendo? Então eu comprei cinco dele e as três que tá lá em cima. Elas ainda estão um pouco arisca, porque não tem costume ainda de comer a ração, mas são também meio sangue Senepol, né? Nelore com Senepol. É umas novilhas bonitas. Eu não gosto de gado de chifre, gente. Não gosto, porque aqui é eu que mexo. E eu tenho medo demais de um gado de chifre me machucar. Claro que o sem chifre também pode machucar, mas a chance é bem menos, né? Bem menos. Então, eu prefiro o gado mocho. Eu sempre gostei do gado mocho. E então descobri o Senepol. O Senepol é um gado muito dócil, né? E eu quero investir nele. Quero tirar uns tourinhos aqui pra gente ver como é que fica. Tá vendo? Tanto que eles gostam da ração aí, ó. Da mata tá gordo que tá, ó. Ó a grossura do pescoço do da mata. Tá vendo? Essa aqui é só olhando pra mim. Ela vem e fica me dando umas cabeçadinhas, que é pra mim encostar ela. Mas é muito mansinha também. Olha só. Olha só, gente. Isso aqui é a melhor coisa, gente. Para amansar animal, gado, não tem melhor do que trato. Trato é manejo, né? Levar no curral. Então, tudo isso ajuda
para você ter uns animais dóceis, tá vendo? Ali tem um bezerrinho, que é o bezerrinho da gemada, que eu separei ele já, apartei, como se diz. Já apartei ele. Ele não sentiu nada, gente. Também eu só aparto aqui já tem quase 8 meses. 7 meses e um pouquinho que eu aparto. Então o animal já quase não sente. Olha, olha. Mas rapaz, o que, que é isso? Vem cá, neguinha, vem cá. Olha a pretinha, gente. Eu gosto. Eu acho bonitinha demais ela. Eu quero comprar mais umas 5, assim, pretinha, para deixar aqui. Vem. Vem. O bezerro assustou ela. E, gente, eu também quero dizer para vocês que eu tenho uma novidade para mostrar para vocês, tá? É o mamão gigante, eu não sei se vocês se lembram. Pessoal, eu tenho uma novidade para vocês, né? Além de estar mostrando aqui para vocês o gado, tudo. Eu tenho uma novidade para vocês, que é a respeito do mamão, gente. O mamão gigante, ele amadureceu. Tem 2 maduros. Gente, vocês acreditam que a gente foi para Palmas? Quando eu cheguei aqui, o macaco não tinha comido a metade do mamão, o maior mamão que tinha no pé. Eles comeram, vocês acreditam? Ficou só um pedacinho. Mas graças a Deus ficou o outro lá. Eles não mexeram. Então eu tirei o outro, que tá bem de vezinho. Hoje eu tirei ele anteontem, hoje eu creio que ele já tá bem maduro. E eu vou estar mostrando ele para vocês agora, para vocês verem que maravilha. Ele é um mamão, gente, que eu não sei se os macacos comeram a semente, mas ele é um mamão de poucas sementes. Eu acho que não vai dar para mandar semente para todo mundo não, viu? Mas o que a gente puder fazer, a gente vai fazer, tá? Eu vi lá que são bem poucas sementes. Eu vou estar partindo ele daqui um pouquinho, mostrando para vocês tudo direitinho. E vou mostrar tudo mesmo, viu? Detalhes. Eu vou mostrar cortando tudo. Vocês vão ver tudo a respeito do mamão, tá? Vamos lá que eu vou mostrar ele para vocês agora. Pessoal, olha só. Esse é o mamão, ó, gente. Ele tá bem madurinho, tá vendo? Uma benção. Agora eu vou partir ele para vocês verem como que ele vai ficar partido. Eu tô filmando aqui, gente. A Fran não tá aqui em casa. Eu tô sozinho, então vou ter uma certa dificuldade aqui para cortar ele e abrir, viu? Mas vamos lá. Olha só, gente, como eu falei para vocês, o mamão não tem semente, gente, é muito pouca semente, viu? Ele já começou, gente, passou da hora de abrir, ele começou a estragar aqui um cantinho, tá vendo? Mas olha a semente do mamão, é só essa? Muito pouca mesmo. Mas a gente vai ver o que que faz, né? Tá vendo? Falei que ia mostrar para vocês, vou mostrar. Gente, ele é um mamão, ele não dá 12 quilos não, mas o próximo que eu tirar, eu já vou ter a balança, que eu comprei uma balancinha, só para me pesar. E aí o próximo que eu vou tirar e mostrar para vocês pesando, para ver quantos quilos. Mas eu creio, gente, que aqui, esse aqui não é grande igual o outro não. O primeiro que eu tirei, que os macacos tinham comido, não. Mas esse aqui deve pesar uns 6 quilos. É bruto, o bicho é grande, tá? E aí eu vou mostrar tudinho para vocês. Ali tá o Todd, vocês estão vendo a Mel. Aqui tá o Bob, todo mundo vendo aqui, nós filmando o mamão, tá? Aqui tá a Fran. E aí, pessoal, tudo bem? Cheguei agora. Pessoal, eu esqueci, vou mostrar pra vocês aqui, vou experimentar e vou ser bem sincero, que eu sou muito sincero, não gosto de mentira. De repente vocês compram aí a semente do mamão achando que ele é uma mil maravilhas e não é. A degustação. Então eu vou degustar e vou falar aqui pra vocês a minha opinião sincera a respeito do mamão. É nosso café da manhã, amor. Olha só. Tira um pedaço pra mim. Tô com fome. E aí? Aí, gente. Ele é meio branco. Branco desse jeito? Né? A mulher queria um dúzio de ovo. Fiquei com dó dela, né? Não vou vender um dúzio de ovo de gigante, tipo 12 reais. Gente, eu vou ser bem sincero com vocês. Como eu falei, eu não gosto de mentira. Ele é um mamão bem suculento, mas ele não é muito doce, gente.
Ele é um pouco assim, sem gosto. Não vou mentir pra vocês. Então, mas é, dá pra comer. É gosto de mamão. Tranquilamente, ele tem o gosto de mamão. Se tu pôr um mas açúcar... Mas não é igual um papaiazinho, que é docinho, que tudo isso, aquela coisa, não. Ele não é um mamão doce, não, gente. Ele é um mamão... Ele é bom que ele tem pouco açúcar, né, gente? Não faz mal. Pois é, amor, se nós pôr aquele melado de cana, eu acho que vai ficar bom. É, vamos ver. Mas... Mas dá pra comer bom danado. Fazer vitamina. Muito bom. Pra vocês que gostam de mamão com açúcar, ó. É uma delícia, com açúcar e leite. Pessoal, então. Esse é o vídeo de hoje. Se você gostou aí, dê o seu joinha. Curta, tá? Nas suas redes sociais, compartilhe. Tá? Fiquem todos na paz de Cristo, tá bem?